Olá pessoal! Olá meninas e meninos, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer slime juntos. Aí, né, eu já tava fazendo aqui um pouquinho, então não ligue. Aí, então a gente vai pôr só um pouquinho. Eu gosto de colocar 3 gotinhas. Então, gente, eu já terminei, né, de colocar o ativador. Então, agora a gente vai colocar glitter e estrelinhas. Então, gente, eu já tô aqui amassando, mas tá meio quente, né? Porque a slime é assim, mas se aquela nova, como tá meio quente, né? Agora eu vou deixar amassar, descansar 2 minutinhos.